Será o seu, se você crer, digite, amém. Ó Maria, estrela da manhã e consoladora dos aflitos, abro o meu coração diante de vós, buscando forças e esperança. Peço-vos que estejas ao meu lado neste momento de aflição, guiando-me com a vossa sabedoria e amor materno. Que o milagre que busco seja um sinal da vossa bondade e do poder de Deus agindo em minha vida, transformando minhas dificuldades em vitórias e minhas tristezas em alegrias. Que eu possa sentir a vossa presença amorosa em cada passo que dou, sabendo que estáis ao meu lado, cuidando de mim com todo o vosso amor. Que a minha fé se fortaleça a cada dia, sustentada pela vossa intercessão e pelo cuidado divino. Que eu jamais duvide do poder da oração e da importância da esperança, sabendo que com vossa ajuda tudo é possível. Que assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Próximo milagre será o seu. Se você crer, digite. Amém. Ó Maria, estrela da manhã.